agora sou criança. E aí, galera, estamos aqui iniciando mais um vídeo pra vocês, galera, e desta vez, galera, estamos aqui com a Scania 113, beleza? Estamos aqui dentro do caminhão, galera, aqui tá caindo um temporal lá fora, cara. E agora há pouco, galera, nós foi parado pela polícia, cara, eles estavam conferindo aqui a nossa documentação, galera. Graças a Deus está tudo ok, galera, então aí nós já foi liberado e nós já pode estar seguindo viagem aí, tranquilo? Estamos saindo aqui de Miracatu, galera, estamos indo até em Embu das Artes aí. Vamos estar carregando o nosso caminhão, galera. Vamos estar fazendo aqui uma viagem, galera, pela rodoviária Camilo dos Santos aí, pela empresa. Beleza? Onde nós vai estar pegando algumas caixas, galera, de congelados lá para estar colocando aqui dentro do nosso caminhão. Beleza? Agora eu não sei, galera, para onde é que vai ser esse destino da carga, que ainda eu não peguei as papeladas para mim poder ver qual vai ser o destino dela. Beleza? Aqui está a viatura. É engraçado, né, que o policial está sem uniforme ali, mas beleza. Tá tudo certo. Parou o outro caminhão ali também, galera. Na nossa frente ali é a Scania. Ele está conferindo, então vamos lá. Vamos estar saindo aqui com o nosso caminhão que nós foi liberado. Vamos que vamos. Scania show de bola, galera. Funcionou na versão 1.35 DTS2. Link para download. O link está aqui na descrição do vídeo, fechou? Vamos que vamos. Vamos tá pegando a BR, acho que é a 116, né, galera? A Regis. E vamos até Embu das Artes. Aí um grande abraço pra galera de Embu das Artes. Tamo junto. Fechou o tempo aqui em São Paulo, hein? Cê é louco, olha. Galera, estamos jogando aqui no mapa do Eldorado Pro, beleza? Vixe, galera, o que que aconteceu aí? Eita, acidente aí, galera, ó. Ônibus da São Geraldo. Eita, rapaz. Colisão, galera. Essa chuva é perigo, galera. Olha só o perigo aí, ó. Caminhão saiu fora da estrada, cara. Com certeza derrapou aí, ó. Será se aconteceu alguma coisa aí, será, cara? Eu acho que deve estar tudo ok, né, galera? Tá esperando ali a chuva passar um pouquinho pra ele sair fora do caminhão. Vamos continuar aqui a viagem. Ele deu um sinalzinho ali e falou que tá tudo ok, então vamos que vamos. Parar aqui na rodovia não, galera, que já tá um perigo já, né? Então parar ali é pior. Um pouquinho com a câmera lá de fora. Tá bonito o caminhão, hein, galera. Cê é louco. Pack de reboque também, o link eu vou deixar aqui pra download aqui na descrição do vídeo, fechou, galera? Funcionou na versão 1.35 do ETS2 também aí.
Nossa, o tempo fechou legal aqui, viu, galera? Último vídeo que eu soltei, galera, de caminhão, eu vi que a galera também curte bastante caminhão. Então a gente vai fazer uma maratona, galera, de vídeos de caminhão aqui no nosso canal também. Vou ver se eu solto pelo menos 2 vídeos por semana, galera, de caminhão. Beleza? Se vocês apoiarem, galera, deixa aqui nos comentários. Da gente tá soltando outros vídeos pra vocês aí, fechou? Deixa aqui nos comentários aqui o que vocês acham, galera, da gente diversificar um pouquinho mais os vídeos no canal, né? Pra não ficar só ônibus. Então a gente coloca um pouquinho de caminhão também, galera, que eu já tava até com saudade de fazer viagem com o caminhão, cara. Pegando uma cidade, uma chuvinha dessa aqui é bem cabuloso também, da hora, cara. Divertido pra caramba. Fazia tempo que eu não era parado pela polícia e logo a polícia militar logo parou nós, né? Pra saber o que que tá acontecendo. Um G7 aí, galera, 1200. Caraca, essa Kombi aí tá bonita, hein, galera? Ó, vermelhinha. Fazia tempo que eu não vi uma Kombi dessa, cara. Tá top aquela combinha ali, da hora, hein? Ô, jovem, joga pra direita pra nós aí. Ajuda nós aí, pô. Aê, cara, valeu, obrigado. É nóis. Vamos subir a serra aqui agora, galera. É a Serra do Cafezal, né? Eu acho que é esse o nome dessa serra aqui. Pior que eu não sei, cara. Se eu estiver falando errado, galera, deixa aqui nos comentários. Mas eu acho que é a Serra do Cafezal, cara. Estamos na Regis. Pior que eu tô falando besteira, viu, galera? Eu acho que aqui nem a Regis tem cu, não, cara. A gente tá na 116, ou é... Agora eu me compliquei, cara. Me perdi todinho aqui com essa chuva, cara. Depois que a gente foi parado pela polícia ali, galera, ó. Meu amigo, eu confundi. Tô todo confuso, galera. Nem sei onde eu tô, viu? Onde é que eu tô? É a Red mesmo, ó.
vazio, vou passar desses caminhões aí. Acho que tá parando a chuva, né, galera? Pelo visto, ó. Acho que até tá mais ok agora. Com essas curvas aqui pra fazer com câmera lá de fora, cê é louco, o cara tem que ser bom aqui, viu, cara? Que é muito ruim, galera, vocês não sabem. É ruim, quer dizer, é complicado, né? Não é ruim, é da hora, cara. Só que você tem que saber fazer direitinho, porque senão você acaba turbando o caminhão. Você tem que manusear a câmera corretamente, né? Pra ficar com uma visibilidade bem bacana, pra poder estar enxergando ali, pra não bater em nada. Ó, os caminhões tá nem com farol aceso, viu, galera? Tem muita gente que tá desrespeitando a nova lei que tem, né? De trafegar com a farol alto ligado, cara. Muitos não tá obedecendo a nova lei aí, ó. Tudo com o farol desligado, ó. Olha que lugar bonito, hein, galera, pra ver assim, ó. Levantar um drone aqui, cara, deve ser show de bola, né? Você pegando só os caminhões, as carretas passando aqui. Deve ter uma visão bem bacana, cara, bem bonita mesmo, levantando um drone por aqui. Só que aqui você não pode ficar parando o caminhão, você não pode ficar parando o carro, nem nada disso, entendeu? Só se for emergência mesmo, você parar no encostamento. A não ser se você parar no posto de combustível, né? Que tem aí, ó, um posto de combustível aqui. Eu já ia falar o posto Ipiranga, nem sei se é posto Ipiranga. Por exemplo, só vocês perguntarem aqui no posto Ipiranga que tá tudo certo. É o POE. É o posto famoso também, o POE. É caro aí, viu? As coisas. Marutão aí, ó. Olha o Ford. O Ford? É um costelete, né? Parece. Acho que é um costelete aquele ali. Mais um Jumbus aí na frente, ó. Quando a gente não tá jogando com ônibus, aparece um monte de ônibus pra nós, cara. Isso é louco. E aí estamos chegando aqui em Imbu, galera. Já estamos no Imbu das Artes já. Passando aqui pelo território de Imbu.
Rodoanel, Imigrantes. Agora eu me confundi, viu, galera? Eu não sei qual que é o nome, cara. Eu não sei se essa daqui que a gente está é a Regis mesmo ou não. Eu sei que a Regis parece que ela começa no Embu, cara. Então, não sei se a gente está na Imigrantes. Eu não sei. Se eu estiver falando errado, galera, se eu errei o nome, eu peço para que vocês ajudem nós aqui. Deixem aqui nos comentários, beleza? Pra gente estar se corrigindo aí. Tranquilo? Que agora nós está chegando nesse exato momento aqui no Embu das Artes. O cara mexendo no fio ali. Cê é louco, dá um medo, né, galera? Cê é louco. Se eu não me engano, galera, é na empresa BCP, cara, que a gente tem que ir. Que me deu só o numeral aqui, cara. É na BCP, agora eu não sei. Olha lá, BCP, ali mesmo. Fiatzinho top, hein? Vai-se embora. Não é aqui, galera, que eles vão fazer o carrego do caminhão, né? Porque é congelado e tal. Mas daqui vai seguir pra outro lugar o caminhão, galera. Como eu fui pago pra trazer o caminhão até aqui na Embu, pra tá deixando aqui na empresa, eu acho que daqui ele se ajeita aí o caminhão aí. Beleza? Galera, vou ficando por aqui então, galera. Eu espero que vocês estejam gostado de mais um vídeo aqui no canal, galera. Se você gostou, eu conto com o apoio de vocês em deixar aquele likezinho maroto, compartilha com seus amigos e tamo junto até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui! Não se esquece que todos os dias, às 8 horas da noite, tem vídeo novo aqui no canal. Um grande abraço pra todos. É nóis!